Nas próximas três palestras que vão ocorrer agora, vamos garantir que a apresentação comece e conclua em tempo e forma. Então, vamos abrir uma das sessões, onde damos as boas-vindas à palestra Tecnologia NCAST, que vai ser apresentada por o destacado profissional, que, como todos conhecemos bem, já no âmbito das redes de segurança da internet, damos uma salva de palmas e as boas-vindas a Carlos Martinez, gerente da área técnica do LACNIC, área de tecnologia do LACNIC. Obrigada, Jaime, pela apresentação. Eu gostaria de convidar quem vai apresentar comigo, que é uma honra tê-lo aqui, o Ian Jorge. São duas apresentações do mesmo assunto. Você gostaria de se unir aqui, Ian? O Ian é um grande amigo. A gente apresentou várias. Já apresentamos juntos várias vezes, nos conhecemos muitas vezes nos eventos do Hype SCC, do LACNIC. Estávamos lembrando que faz exatamente 10 anos, em outubro de 2014, fizemos uma coisa bem semelhante, uma apresentação entre os dois, que vai ser a metade em espanhol e metade em inglês. Então, já vou pedindo desculpas às tradutoras, que isso aqui vai ser um pouco estranho. Vamos ter uma confusão de línguas aqui. Então, eu vou começar. Então, gosto mais deste microfone porque eu gosto de me movimentar. Por que vamos falar de NCAST? NCAST é uma palavra que na nossa comunidade, todos os que trabalham de DNS e redes em geral, todos, de alguma forma, pelo menos intuitiva, acreditamos que sabemos como funciona e a gente tem como uma solução para vários problemas. Mas, por algumas interações com a comunidade, a gente percebeu que é interessante fazer uma revisão geral do assunto para colocar em comum alguns conceitos básicos. Eu vou falar uma coisa bem geral e depois o Ian vai aprofundar um pouco mais. Então, a nossa promessa é que eu vou contar um pouco como é que funciona o Routing NCAST. Não quero ser muito chato, com muito detalhe técnico, mas eu tenho que falar um pouco de BGP e um pouco de DNS, porque se não for assim, não faz sentido o que eu vou falar. Então, de fato, o modelo mental que tem a maior parte das pessoas de como funciona a internet é que tem uma pessoa no seu telefone ou sentada em casa na frente do computador e tem uma grande nuvem de fumaça mágica no meio que acaba aqui do outro lado tem um aplicativo, uma rede social, o WhatsApp, alguma outra coisa. De fato, tem bem mais. Nós, infelizmente, temos que sofrer toda a complexidade, ter certeza de que tudo isso funciona, mas sabemos que temos dois pilares fundamentais que sustentam o funcionamento de tudo isto, que são, por um lado, o roteamento e depois também a resolução de nomes. Numa época, podíamos falar que o DNS era uma coisa adicional, que podíamos usar os endereços IPs para identificar aplicativos ou destinos, mas isso já não funciona assim. Já faz muitos anos, DNS é uma parte integral de como a gente visualiza a internet. Então, devemos falar que está no mesmo nível que a função de roteamento. O DNS, o que é isso? Assim, falando muito brevemente, é o serviço de diretório da internet. E quando eu falo diretórios, é um conjunto de dados com características específicas que os identificam. É uma lista, é um banco de dados, uma espécie de banco de dados, que, além do mais, tem uma forma de pesquisar que é bem entendida e bem acordada. O que quer dizer isso? Aqueles que são mais idosos podem se lembrar da lista telefônica. Lembram da lista telefônica? Quem não sabe o que é uma lista telefônica aqui? Ainda bem. Lembram que eram uns livros bem grandões, com listas de nomes e números telefônicos? Isso é um diretório. Isso chama, em alguns países, chamam de
de diretório telefônico, no meu país é o guia telefônico. Então, qual é esse acordo que é compartilhado com todos para procurar? É a ordem alfabética por sobrenome, pelo menos no mundo ocidental. Não sei como é em outras culturas, mas no nosso mundo ocidental, os guias telefônicos eram organizados alfabeticamente pelo sobrenome. As características que eles são muito simples de procurar numa direção, mas é complexo de procurar do outro. Se eu sei o sobrenome do telefone que eu quero, é fácil procurar, mas se eu tenho o telefone e quero encontrar o nome da pessoa, é bem mais complicado. O DNS, vamos ver se eu acho o desenho. Para onde é que eu tenho que apontar aqui com o ponteiro? Eduardo, agora sim. Aqui vocês têm uma imagem de uma lista telefônica. No DNS que eu tenho, os sites da lista telefônica são o que seriam as zonas. E as zonas, nelas, tem as pessoas e seus telefones, os hosts da internet e seus endereços. E o que eu tenho é uma função que me possibilita procurar ou pesquisar, que é essa ordem aqui de árvore invertida. Esse é o acordo de como procuramos no diretório da internet. Todos sabemos que temos que começar procurando pela raiz e depois ir descendo de zona em zona, para zona. Passamos da raiz para o ponto .net, do ponto .net para o LACNICnet e assim por diante. Também sabem que no DNS tem duas funções, que são os DNS recursivos, que são os que fazem a pesquisa na internet, os que buscam páginas, mas os nomes de DNS é o que fazem os recursivos, que ontem o Nico Antonello usou e achei essa analogia achei muito, muito boa. E temos os autoritativos, que são os que têm o conhecimento exato dos registros ou das pessoas e números telefônicos que tem em cada zona do DNS. Tem uma quantidade limitada de servidores autoritativos por zona. E se lembrarem deste desenho, tem uma quantidade limitada também de servidores autoritativos para a zona raiz. E aí é onde começam a surgir algumas dificuldades ou ameaças, quanto a que, como são uma quantidade limitada, mesmo que sejam aparentemente muitos, os servidores raiz são 13. Se houvesse apenas 13 servidores, sendo a raiz do DNS para toda a internet, certamente seria insuficiente, e já era insuficiente há muitos anos. Agora, isso disparou a necessidade de que, agora vou me antecipar a um dos problemas, de que vocês sabem que não é viável, por questões de extensão de pacote, acrescentar mais servidores raiz diferentes. Tem uma limitação que faz que os que podem existir até hoje são 13. Agora, como é que criamos mais servidores raiz e não podemos acrescentar novos endereços IPs? Então, estou me antecipando. O outro lado, o BGP. O BGP é essa cola que mantém a internet ligada. O BGP, sabemos que temos roteadores que se reúnem em sistemas autônomos. Cada um deles tem sua tabela. Entre roteadores que falam BGP, a gente estabelece o que conhecemos como sessões e, através das sessões, fluem as informações que são alcançáveis. Às vezes vão nos ouvir, nós que estamos há muito tempo nisto, vão ouvir que a gente abusa da linguagem e falamos que na BGP a gente está anunciando rotas. A gente não faz anúncio de rotas. O que a gente anuncia é informações de atingibilidade. Olha, eu sou o router do AS65536. Eu acho que eu posso chegar nesses locais com essas características. Isso é o que eu falo ao vizinho. E o vizinho, com essas informações, vai ter que calcular as rotas que ele vai usar. Isso é importante para o que vem a seguir. Como é que selecionamos as rotas? BGP, de fato, prevê e acha que é uma boa coisa que, para o mesmo destino, vai receber múltiplas informações de atingibilidade ou de alcance. Então, tem um algoritmo que é uma sequência de 11 passos, que eu falaria que atualmente são 12, está faltando um.
ou de 12 critérios até que o roteador vai aplicar para definir qual é o melhor caminho para chegar no destino. Não vou lê-los todos, eu vou procurar por tudo que é lado. O número 12 que falta, acho que é a comparação do AS de origem do RPKI, que eu acho que é mais um critério desses. Em definitivo, em cada router concorrem, tem uma série de tabelas de atingibilidade, alcançabilidade, que podem lidar, todas elas concorrem para estabelecer uma rota na tabela de roteamento. Quando chegam na tabela de roteamento, essas coisas, já vamos ter uma rota por destino. Tem exceções para isso, mas fundamentalmente pense que tem uma rota para cada destino. Os DNS, eles sofrem desafios em escala. Nos casos das raízes, é bem evidente. Os servidores autoritativos, por serem limitados para cada zona, se transformam em gargalos de garrafa de capacidade. Podem ficar saturados na capacidade, não conseguir servir suficiente tráfego e acabam sendo pontos únicos de falha, de alguma forma. E acontece uma coisa interessante, a latência para a resolução autoritativa das zonas se torna problemática se a gente não consegue distribuí-lo de uma forma mágica. Imaginem que do Uruguai, onde eu moro, até o Japão, eu posso chegar a ter 30 saltos de routing, 20, 25, 30 saltos, e posso chegar a ter, num caso ruim, entre 600 e 700 milissegundos de round trip. Isso é muito caro para uma consulta de DNS, mesmo que depois tenha o cache, é muito caro e pode ser problemático. Então, tem muitas boas razões para procurar, de alguma forma, diminuir essa latência em termos gerais. E outra questão é, por ser um número sempre limitado de servidores autoritativos por zonas, se transforma num alvo muito atrativo para ser atacados, para ser denegação de serviço. Aí eu trouxe, eu coloquei, porque é bem divertido, o design da página. Era como aqueles sites do final dos 90. É incrível como essa página ainda existe. 23 de outubro, uma data semelhante à de hoje, de 2002, tem um ataque em massa aos DNS Route Servers. Esse ataque foi famoso na época, porque chegou a fazer cair 11 dos 13 servidores. Com isso, houve muitas pessoas que ficaram muito preocupadas na época, porque foi pouco para que caísse a totalidade da internet. Com certeza, isso já era uma preocupação antes, mas isso aqui foi um marco, porque nos levou a pensar o que podemos fazer melhor. O que podemos fazer melhor? Ncast. Então, vou jogar os cabeçalhos, assim, os manchetes do Ncast, e depois o Ian vai aprofundar. Veja, eu tenho, por exemplo, um usuário que quer resolver um domínio, dominioexample.com, muito clássico, e em vez de ter muitos servidores autoritativos diferentes, o que eu faço? Tenho vários com o mesmo endereço. Todos eles com o mesmo endereço IP. Eu acho que isso falando assim, para mais de um, fica com todos os alertas ligados. Como é que tem coisas na internet com o mesmo endereço IP? Agora, o que acontece? Imagine o cenário. O que faz cada um dos servidores é anunciar esse endereço via BGP. Lembra que eu referi que esses anúncios de BGP não são rotas ainda? Entram numa espécie de batalha dentro de cada router, até que cada um consegue vencer, bater suficiente no outro para instalar sua rota em cada roteador. Cada roteador vai escolher uma. Qual vai vencer? A que vai cumprir melhor os critérios de seleção do melhor caminho, e essa é a que vai ser usada. Então, o cliente que está lá embaixo, que tem a cabeça cor de laranja, o que vai fazer é resolver o que precisa usando alguns deles. Qual? Assim, não vai saber antecipadamente qual vai ser. Isso tem várias características interessantes, que funciona como um equilíbrio natural de carga, né? Todos os usuários vão acabar no mesmo servidor. E se houver problemas, vejam que interessante, a característica tão boa que tem. Se houver problemas, vamos ver se tem um desenho para isso.
O que acontece? Imaginem que algum desses servidores A tem problemas ou preciso baixá-lo para atualizá-lo. Então, eu só vou baixar o anúncio BGP. Então, esse caminho vai desaparecer da tabela BGP. Os restantes vão batalhar novamente por seu lugar, vai ganhar e instalar sua rota. E o tráfego que é para o servidor que eu removi vai se distribuir pelos outros. Na maior parte dos casos, o usuário da cabeça cor de laranja não vai nem perceber que isso aconteceu. E é isso. Aí eu termino a minha parte. Agora, o Ian, você tem a palavra. Thank you, Carlos. You're welcome, sir. Obrigado, Carlos. Agora eu sei como funciona o Anycast. Será que podemos mudar os slides? Eu preciso do ponteiro. Olá a todos, eu sou o Ian Jorts, do Six Connect. Eu vim da Eslovênia. Muito obrigado, Carlos, pelo convite. É um prazer, é um prazer. Realmente, eu aproveitei, gostei muito do que nós fizemos há 10 anos atrás. Então, eu falei, que legal, vamos fazer de novo. Então, agora, como você sabe quando o Anycast funciona, vamos tentar colocar isso em perspectiva. Como isso vai ser implementado, como isso pode ser implementado no mundo real? Na Six Connect, quando eu comecei a trabalhar na Six Connect, eu percebi que nós tínhamos 9 servidores DNS espalhados pelo mundo todo, chamados NS1, NS2, NS3, até o número 9. E eu pensei, muito bem, está bem assim, mas e se nós puséssemos nossos DNS, os primários, no Anycast? Podemos fazer isso? O Anycast tem estado presente desde o início dos tempos. Foi, bom, especificado junto com o IP. Mencionamos isso ao nosso pessoal do departamento comercial e eles disseram: bom, construam isso e vamos ver o que que nós podemos fazer com isso. Também gostaria de mencionar Sander Stefan, que ele trabalha comigo na implementação desses de Anycast desde o início. Então, se tiverem alguma pergunta, ele também é uma das pessoas que pode responder sobre este projeto. Então, estávamos um pouco chateados, entediados no laboratório. Então, dissemos: vamos ver como é que podemos implementar Anycast. Não fizemos isso porque tínhamos que fazê-lo, fizemos porque queríamos aprender algo e ver como funcionava. Queríamos construir algo e ver como funcionava. Bom, então, esta é a documentação, digamos, do processo de pensamento, o que que nós estávamos pensando, as perguntas que fazíamos, como construímos o protótipo, como sabíamos que não ia funcionar, o que não ia funcionar e como podíamos reparar esses erros. Então, como você constrói um protótipo? Você começa com um roteiro, você faz a construção do protótipo, você configura ou define as medições, ajusta o protótipo, mais medições e pronto. Não é bem assim. O que que nós usamos para a nossa rede Anycast? Para a parte do DNS, Bind, NotDNS, NSD, PowerDNS, qual deles? Qual software? Decidimos usar todos eles, porque se temos um problema, um bug, num deles, quando operamos e falha, vocês não vão querer que todos os seus servidores Anycast caiam, porque vocês têm, por exemplo, um só provedor na sua rede. Então, decidimos usar DNS Dist, que é um software de distribuição que fica na frente de todos esses daemons, redirige as consultas DNS para todos eles. Pode detectar se um DNS daemon, por exemplo, lá na parte de trás não está respondendo e deixa de enviar consultas para esse DNS.
para esse Daemon DNS. Decidimos também usar BERT2 para roteamento de BGP, Ansible para automação, porque há muitos nós no mundo todo, você não quer fazer isso manualmente, lógico. Somos um pouco preguiçosos. Também fizemos algum bash setoc para criar o script. Se fosse... o Sanders é meio alérgico a bash setoc, eu é que insisti, mas bom, é o que nós temos. Como se desenha um nó? Então, o DNS fornece um manual, fornece um script e uma forma de monitorá-lo. Temos a sincronização da zona, um script Python com a atualização dos arquivos de zona. Temos o Damocles, que faz, por exemplo, um script bash para fazer consultas ao DNS dist. E se tiver um problema, então ele simplesmente mata o bird. Isso, ou seja, sai dos anúncios do BGP e é gerenciado usando Ansible. Então, os primeiros nós estavam em Fremont, nos Estados Unidos, também em Ljubljana, onde eu moro, e em Apeldoorn, onde Sanders mora, nos Países Baixos. Não é muito, estão muito bem espalhados, mas é um começo. Então, começamos a pensar que recursos IP vamos usar, quantos IPv4, quantos prefixos IPv6, quantos números de sistemas autônomos. Então, decidimos que um ASN anunciaria 3x/24, porque tínhamos 3 instâncias em cada localização, e 3x/48 para IPv6, claro. Então, quando começamos essa coisa toda, os nós do NCAS anunciavam, por exemplo, os prefixos primários com a mais alta prioridade e os prefixos secundários com uma prioridade baixa. Isso vai depender, o método depende do router, se for o upstream, se é nosso, então vai ser um local pref, vamos usar eBGP, vamos usar prepending para poder distinguir qual é o primário e qual é o secundário. Prefixos primário e secundário. Espero que dê para vocês verem. Será que temos um ponteiro laser? Sim, temos uma mãozinha, ótimo. Esses são os routers. Esse é o BGP. Então, temos aqui o nó NCAST, que tem o endereço primário no verde. Como vocês podem ver, o secundário, o IP, o endereço IP secundário do terceiro nó também é o primeiro endereço do primeiro nó. Os prefixos secundários neste nó são os primários neste nó. Então, se algum deles cai, não vai acontecer nada, porque outros dos nós vão tomar o tráfego, vão responder às consultas e fazer o trabalho que tem que fazer. Então, isso significa que você pode fechar um nó em qualquer localização para fazer manutenção, por exemplo, e ninguém nem vai notar. Isso é o que nós queremos, verdade? Então, nós descobrimos isso, então, definimos, configuramos, começamos a anunciar a coisa toda e percebemos que precisávamos de algumas medições. Como sabemos que estamos visíveis, se somos visíveis, como somos visíveis na internet? Somos visíveis? Quem nos vê? Então, precisamos de monitoramento e medições. Vistas da rota, ajuda um pouco. O Atlas RIPE fornece algumas informações, mas não são muito detalhadas. Se você quer medir NCAS global, você precisa uma ordem de magnitude com mais vantagem do que oferecem os atuais provedores. Se temos, por exemplo, milhares de nós no mundo, você não sabe exatamente o que acontece. O BGP é um protocolo para ocultar informação. Quanto mais oculta, mais longe desse router você vai.
E nesse ínterim, enquanto estávamos tentando descobrir como fazer as medições, pensamos, vamos acrescentar mais coisas. Então, implementamos um conjunto de máquinas virtuais no Japão, em Tóquio, usando Volter. Acrescentamos eles à configuração do NCAS e pensamos, o que, que pode dar errado? Bom, nós não caímos da internet. Você está aqui ainda? Você ainda está aqui, então, pelo jeito, funcionou. No final, acabou dando certo. Bom, 66 Labs não é o domínio primário, mas... mesmo assim, tivemos que descobrir, então, como fazer a função de controle. Como nós alimentávamos com dados, isso que a gente tinha construído, esse protótipo. Então, por exemplo, tínhamos o switch de automatização e de software. Então, fizemos isso para... o Six Connect como controle, o centro de controle para qualquer DNS de NCAS, também as zonas administradas e distribuídas para servidores DNS para também todos os NCAS, e também usamos Libre NMS para manter um controle sobre as consultas DNS disso. Também fizemos algumas medidas em cada back-end e tivemos bastante sucesso. Então, começamos a pensar, quando tudo começou a funcionar, nós não tínhamos muita certeza da nossa visibilidade na internet. Pensamos que tínhamos feito um bom trabalho. Então, pensamos, bom, tendo o DNS no Anycast, é um pouco chato. Será que nós podemos fazer algo mais em Anycast? Será que podemos fazer HTTPS em Anycast? Fornecer um IPAM alojado na nuvem? Então, o banco de dados de galera, por exemplo. E talvez ter um serviço de correio de e-mail replicado com alta disponibilidade, onde nós podemos nos conectar com seus clientes ao nó mais próximo e obter os seus serviços de e-mail, e se eles não se caírem, bom, você simplesmente se conecta ao segundo nó, ao nó seguinte, e nem as pessoas nem se dão conta que isso aconteceu. Então, poderia funcionar, e começamos a experimentar. Basicamente, depois de configurar muitas outras localizações no mundo inteiro, a maior parte no Vulture, no provedor Vulture, descobrimos que nem todos os serviços precisam estar em todas as localizações de NCAS. Podemos ter uma configuração bem pequena com alguns servidores de DNS, com proxy, por exemplo, enviando as consultas e as perguntas a algumas localizações que têm mais potência e mais capacidade. Então, o proxy é um salvador para o DNS, HA proxy, o Nginx também, para a parte de front-end. E se o balanceador de carga for o único serviço NCAST, vai ser um pouco mais fácil. Se o serviço local falhar, podemos mandar o tráfego para outro lugar. Tudo está amparado, digamos, na parte de trás. Ou seja, se alguma coisa deixa de funcionar, sempre tem alguma coisa que vai suprir essa falha e vai corrigir. Isso é assim que acontece na internet, verdade? A coisa seguinte que a gente descobriu foi, bom, sobre os certificados de criptografia. Como que nós conseguíamos, por exemplo, certificados de TLS? Quando renovávamos a caixa de serviços, por exemplo, quando usamos Let's Encrypt, que é um pouco mais complicado que o normal.
Mas, claro, nós estamos falando de serviços NCAST, então pode ir para qualquer ponto, qualquer nó, em todo o planeta. Então, tínhamos que construir uma espécie de H-proxy para um só nó, onde a gente emitia um certificado e para todos os nós que enviariam essa informação ou consulta criptografada para mandar de volta depois o resultado para o primeiro nó, por onde ia passar todo o processo, né? Mas a gente, então, não precisava só da autorização do DNS. Eu ia te perguntar isso justamente. Se você quer fazer experimentos, você tem que ir pelo caminho mais duro, mais difícil. Nós fizemos isso e dissemos, ok, vamos continuar, vamos guardar isso como um backup e fazer, então, a autenticação do DNS, em vez dos certificados TLS. O dilema continua. Será que alguém pode nos ouvir? Será que alguém na internet nos vê? Como esses anúncios são distribuídos? Que país vai para que nó? De que parte do mundo vai para qual nó? Como tudo isso funciona? Não tínhamos a menor ideia. E ninguém mais sabia também como as rotas são selecionadas em cada roteador ou router do BGP do planeta. Pode ser muita coisa. O que nós queremos para o nosso monitoramento? Nós queremos que os prefixos sejam visíveis. Será que queremos que as pessoas façam desvios importantes, seja grandes desvios? No Japão, será que a pessoa tem que ir até São Paulo ou vice-versa? Isso faz sentido? O que está acontecendo? Se você me deixar acrescentar alguma coisa, se você acha que o que ele acabou de comentar, um servidor do Japão vai para São Paulo, vocês pensam que não acontece? Acontece. Primeira vez que fizemos isso no escritório do LACNIC, ligamos um nó e vimos a enorme quantidade de tráfego que vinha dos Estados Unidos para o Uruguai. As características do BGB fazem com que isso pode acontecer. Bom, agora ele está falando a mesma coisa em inglês. Porque é assim, o roteamento é assim. Precisávamos de uma boa visão para tornar isso melhor. Num determinado momento, eu fui a Apeldoorn visitar o Sanders. Tínhamos um cluster lá, nos Países Baixos, e de noite fomos ver amigos. Fomos à casa de uns amigos, jantamos, tomamos uns whiskies. Eu disse, eu estou começando uma nova startup. Eu disse, ah, que legal. O que você vai fazer? Eu vou construir a plataforma de monitoramento. Não, é verdade, é isso que a gente queria mesmo, é isso que a gente precisava. Conte mais para a gente. Aí ele começou a nos mostrar o seu sistema de monitoramento, de medição. E eu dizia, Rankle, isso é exatamente o que nós precisamos para monitorar o nosso NCAST. De alguma forma, Sanders e eu ainda estamos tentando entender como isso funcionou, porque a Anchor não nos disse, é uma fonte secreta. Então, ele conseguiu milhões e milhões de pontos de vantagem por dia, para fazer as medições na direção dos nossos nós de NCAS. Foi realmente fantástico. Infelizmente, isso era uma startup. Eu não sei em que estado as empresas... Bom, há uma transição e, de repente, as empresas não chegam a se tornarem empresas. Era um unicórnio em medições e monitoramento. Eu não consegui encontrar nada mais adequado para os fins que nós precisávamos. Eu achei que... Essa é a visão que que nós poderíamos ter. Então, o mapa do mundo, mapa mundi. Estivemos 3 meses,
Temos três, desculpa, tem três nós, um em Miami, tem Apeldoorn, em Japão, no Japão, na Indonésia, em um lugar, na Austrália, América do Sul. Então, procuramos espalhá-lo bem, distribuí-lo bem, desculpe. Então, vamos fazer algumas medições para poder acompanhar essa seta, seguir essa seta. Então, verde é menos de 200 milissegundos e vermelho é mais de 200 milissegundos. Então, se vamos ver a localização preferida para Fremont, eu não tenho a mínima ideia de que os russos têm que fazer no Fremont. Eles têm que ir a qualquer uma das localizações mais próximas ou na América do Sul. Por que que eles vão querer mandar tráfego para Fremont? Não faz sentido. Por exemplo, em Miami, você pode ver que Miami está muito bem conectada com a América do Sul. Muitos começaram a mandar tráfego, apesar do fato de que tinha um pop em São Paulo, por alguma razão. Então, vamos ver para São Paulo, que se comporta bem, se comporta muito bem, é muito limitado. Não há outros mandando tráfego para o pop que anuncia as rotas em São Paulo. Mas então temos que nos perguntar por que alguns dos usuários da América do Sul vão para Miami ou para outros locais, né? O que está acontecendo? Apeldoorn também está muito bem, tem muitos bons peers. E aí temos também pessoas da Singapura e da Índia que vão para Amsterdã por alguma razão, também da América do Sul. Isso, muito rapidamente, vira uma confusão. Quando começamos a olhar mais de perto, se não se faz uma medição nesses níveis, não tem monitoramentos, tudo está perfeito, tudo é fantástico. Mas, quando você começa a entrar, a aprofundar e ver um pouco melhor o que está acontecendo, então você começa a perceber como é que o roteamento funciona, parece ao acaso. E não é o que nós esperamos que aconteça. Eu lido com roteamento já faz 30 anos e aprendi muito nos últimos anos quando implementamos Anycast Global e aprendemos umas quantas coisas. Então, por que as pessoas de Oceania ou da Austrália vão ir para Ljubljana? Temos um pop na Austrália. Não faz sentido. Esse aqui se comporta bastante bem, também da Indonésia, algumas partes da América do Norte vão lá. Mas é interessante que, apesar do fato de que está na outra ponta do planeta, ainda está verde, de cor verde. Então, talvez isso poderia funcionar. Aqui temos o Japão. Também parece que é uma parte do mundo que está se comportando bem, a Oceania também está isolada. Ninguém do resto do mundo manda tráfego para a Austrália se não é necessário, se não for necessário. Então, como podem ver, o roteamento global pode ser bastante imprevisível. E agora, vamos ver na África do Sul, em Joburg. Podem ver quanto mais tem em volta do mundo. Eu vou explicar um pouco mais no final da apresentação sobre isso, porque eu não consigo encontrar a palavra certa para explicar. Se eu falasse a palavra, vocês teriam que procurá-la depois na gravação. Então,
Essas são as perspectivas. Vamos ver o roteamento, as mudanças de roteamento com o tempo. Então, qual é o pop dominante? Vocês podem ver aqui, essa é a cor do pop e a cor do país que prefere esse pop. Então, amarelo é Miami, verde é Eslovênia, e assim vocês podem ver qual país, qual região prefere mandar tráfego para qual dos pops em termos gerais. Isso aqui é um dia depois, um dia depois. Então, como é que eu volto aqui? Como muda com os dias, com o tempo, a imagem? E vocês podem pensar que o roteamento deveria ser, pelo menos, um pouco estável. Eu poderia dizer, mas parece que não. Então, quando vocês vão ver isso e tem múltiplos pontos e tantos dados, os resultados que vocês encontram podem não ser tão, deixá-los tão contentes, mas é o que é, né? O que temos. Como é que o mapa RTT mudou com o tempo? Essas medições que fizemos com a companhia é fantástica, esse sistema de medição. Acrescentamos alguns nós e vimos os tempos que ocorriam no mundo, os tempos de RTT, que iam de uma metade para outra do mundo. A metade de baixo é principalmente vermelha. E essa é a imagem que vocês precisam quando começam a pensar onde que vão colocar um outro pop. As cores, né, com função das velocidades. Como é que a gente vai transformar as partes vermelhas em partes verdes? Então, nós acrescentamos um pop no Brasil. E, de repente, o Brasil ficou verde. Acrescentamos um pop na Austrália e aquela parte do mundo ficou verde. Então, temos menos de 200 milissegundos de tempo de volta, de round trip. Então, o RTT, de repente, quando colocamos também na África do Sul, também melhorou nessa parte do mundo. Então, se vocês querem escolher de forma eficaz onde colocar seus nós NCastes, vocês precisam das medições, precisam de uma imagem como essa com as cores para verificar onde tem vermelho e aí é onde preciso melhorá-lo. Aqui, qual é que a gente acrescentou neste caso? Tem uma coisa acontecendo na Groenlândia. Sim, é verdade. Está se derretendo. Então, é um pier muito bem conectado. Então, nós damos o pop em Joburg. Nossos amigos que trabalham lá, eles estão muito bem conectados. E o que aconteceu foi que eu não deveria falar o nome do tráfego problemático. Desculpem. Aconteceu que o trabalho online como ISP é um cliente desse grande provedor de tráfego, e esse grande provedor de tráfego global, eles tiveram os anúncios de prefixos de nós, do Japão, da América do Norte, na América do Sul, na Ásia, eles obtiveram os nossos anúncios via os ISPs em todo o mundo. E funcionou até que anunciamos nossos prefixos para trabalhar online, que é um cliente desse provedor global de tráfego. Naquele momento, esse provedor global falou:
Agora estamos recebendo prefixos de um PIN, de um cliente PIN, que temos que redirigir redirecionar todo o tráfego para esse cliente PIN e temos que melhorar o link. E em toda a sua sabedoria começaram a mandar o tráfego de todo mundo para mim, não, para Joburg, desculpe. Eu gosto de Johannesburgo. Eu gosto de Johannesburgo muito, mas não é o melhor lugar, o lugar com a melhor conexão do planeta. Então as pessoas começaram a reclamar que tudo começou a ficar devagar, que perdi pacotes, um monte de coisas. Aí começamos uma vez mais com as medições para ver, usamos os pontos, diferentes pontos com amigos e a gente percebeu que esse provedor era um provedor problemático. Então, em todos os nossos POPs, passou parte do processo das comunidades BGP para não exportar para esse provedor específico. E aí tudo ficou verde novamente. Então, podem ver que há coisas que acontecem que eu não diria que não esperava, mas que não pensaria que pudessem acontecer. Isso, nós procuramos fazer essa coisa da batata, de jogar a batata quente, e você vai jogar essa batata quente o mais rápido possível. Isso aqui é uma batata congelada, né? Um roteamento de batata congelada. Isso não se faz. Alguns grandes provedores de tráfego fazem isso. Então, fizemos um monitoramento com Grafana e, como podem ver, temos um monte de gráficos bonitos e como se comporta tudo isso. Muito bonitos os gráficos. A gente recebeu todos os dados, os DNS, os proxies de todo mundo. Obrigado, Sander, por construir isto. Eu não sou um especialista em Grafana, mas Underworld sim faz isso. Então, qual é o estado atual? Estamos rodando serviços DNS e Anycache para Six Connect. Começou a guerra na Ucrânia. E Sander e eu e outras pessoas fundamos a Aliança Global dos Nós para ajudar os nós no mundo. E pensamos que quando a guerra começou, as bombas começaram a destruir toda a infraestrutura. Então, criamos este projeto, manter a Ucrânia conectada, Keep Ukraine Connected, para manter o hardware da comunidade, que ainda podia se usar, preservá-lo e transportá-lo para a Ucrânia. E com carregar caminhões, com routers, com roteadores, com todo tipo de equipamentos que podiam precisar para mantê-los conectados e que pudessem se continuar conectados mesmo com as bombas caindo, e procurando ter terabyte de RAM para poder reforçar toda essa estrutura, o ATLD. Então, podemos fazê-lo um pouco melhor se vocês colocamos nosso Anycache gratuitamente para ajudá-los, para que possam ser mais resilientes no mundo. Então, no nosso Anycache, nós estamos rodando o .ua, o domínio .ua. Outros clientes também, outras zonas de clientes. Agora estamos construindo o sistema de e-mail do Anycast para o nosso próprio uso. Depois eu vou contar a vocês como termina isso. Muita gente vai estar me ligando durante a noite se os e-mails não funcionarem, se isso não funcionar direito, mas tudo bem. Como eu disse, bom, desenhando o serviço de nuvem IPAM na Anycast,
Estamos tentando fazer isso para construir no futuro. Estamos também simplificando os nós NKs, porque queremos crescer e crescer. Temos três, quatro DNS diferentes, Daemons DNS, tudo deve ser duplicado, triplicado, para evitar qualquer problema. Então, estamos pensando agora em simplificá-lo um pouco. Se tivermos problemas, ou tivermos algum problema, não tivemos ainda nenhum, mas talvez possamos, então, deliberar um daemon por DNS por nó, porque ainda temos por nós, por POP, mas não temos ainda três em cada nó. Essa foi a nossa experiência. Como nós podemos ter... Como nós estivemos nos divertindo construindo o NCAST. Alguma pergunta? Uma pergunta por Zoom. Será feita em inglês ou... Eu preciso do aparelhinho? Não, eu traduzo para você. Boa tarde. Ao começar uma instância de um DNS... Se usa um ASN diferente ao que aloja essa instância para anunciar o endereço IP do DNS? Obrigada. Essa é uma pergunta de Jorge Gonçalves. Então, a pergunta é assim. Cada vez que você começa uma nova instância de nó, você precisa de um novo número ASN? Não, nós usamos um número ASN para todos os nós. Isso simplifica o banco de dados, a manutenção do banco de dados. Isso simplesmente torna tudo mais simples. É uma pergunta muito interessante. De fato, na equipe do registro do LACNIC, recebemos às vezes pedidos de empresas e organizações que queriam armar nuvens NK acima de um pedido de blocos de 10 ASNs, e não precisa. Quando vocês falam, vão fazer NK, vocês precisam do mesmo ASN. Podem fazer com ASNs diferentes, mas não faz sentido. Podem usar um só, perfeitamente. Há um ângulo da pergunta que eu acho que nós não respondemos. Se o ASN dos nós deve ser o mesmo que o do servidor que distribui na zona. Uma coisa que não tocamos, mas não falamos mais profundamente, é que deve haver um DNS que faz a distribuição na zona. Nesse caso, esse deveria ser diferente. Poderia ser o mesmo até, mas a configuração de tudo fica mais limpa se for diferente. Agora ele vai traduzir o que ele acaba de dizer em inglês para o Jean. Pode ser das duas formas, diz o Jean. Por que você está usando Bird e não FRR? Você fez algum benchmark para... Usou como referência para essas ferramentas? Por que você escolheu Bird e não FRR, por exemplo? Nós conhecemos os dois... conhecemos o Andrei, o pai do Bird. Você sabe onde ele mora, né? Você pode ir lá e dar umas tabefes nele se alguma coisa der errado. Mas o Sander fez e tomou a decisão, escolheu o Bird. Stefan, seu ex-colega do Jan. Realmente não importa, nós não fizemos nenhum teste de desempenho, nós só o que fizemos foi anunciar algumas rotas no BGP, nem sequer aceitamos rotas, eram rotas diferentes para o upstream. Tudo o que faz é anunciar algumas rotas e não importa, você pode usar até o script bash se você quiser, ou BGP se você prefere, mas eu odeio bash, mas ele tem o seu lugarzinho. Ótimo. Sem
basicamente. A decisão foi na certa essa, porque achamos nas estruturas do Ansible, como, nas instruções do Ansible, como fazer tudo isso. Na verdade, não importa muito. Ah, eu entendo isso. Na minha experiência, o FRR não é tão amigável na hora de automatizá-lo com o Ansible, porque ele tem um router e pretende que... Ele acha que é um router acha que funciona como um router. A gente pode copiar arquivos de configuração, mas não é a melhor forma quando... Bom, não com FRR. Olá, do Nick Chile Sanchez. Só um comentário. No Chile nós temos muitos nós e numa implementação nós tivemos um problema interessante. Pusemos um nó novo na região e percebemos que outro nó, além desse, também no Chile, estava obtendo esse tráfego. E era estranho, porque estava longe demais. Mas então percebemos que é importante, além de identificar a região onde você poderia implementar esse novo nó, como ele está conectado com o ISP que está dando acesso à internet. Porque esse ISP não está bem conectado, então pode parecer o mesmo. Então você vai precisar começar a experimentar e jogar um pouco com comunidades BGP que não exportam isto e naquilo, encontrar como um ajuste entre essas coisas. Mas se você se conecta com dois ISPs uplink, que estão muito bem conectados, isso não vai muito longe, porque a topologia não está ligada à topologia do local. Pode ter alguma diferença. É difícil saber se a gente não tem boas medições, mas sim. Muito boa a sua apresentação. Obrigado, obrigado. Muito obrigado, Carlos, Ian, por compartilhar com a comunidade as experiências do DNS no NCAS, que é uma questão chave para a infraestrutura de telecomunicações. Muito obrigado. Pedimos aos nossos... Um aplauso para os nossos oradores de luxo. Muito obrigado. Ian?